Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos gravar um vídeo falando sobre eu reagindo à leitura de Chiquititas, o segundo clube em reverso. Hoje nós vamos reagir a isso. Se vocês encontrarem algumas palavras escondidas no meio da cena, deixem nos comentários. Então vamos começar. Aqui, eu encontrei esse canal aqui. Se você já conhece, me diga. Então vamos lá. Vou baixar aqui um pouquinho o volume. Muito alto. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você se inscreve no canal, ative o sininho das notificações se você gostou desse vídeo e compartilhe com seus amigos se gostam de Chiquititas. Então, esse foi o vídeo. Tchau!